Essas fotos mostram que negros e negras estão em diferentes palcos fazendo cultura e também nos movimentos sociais, participando de várias atividades. Então, ninguém tem o direito de dizer aonde o negro ou a negra pode estar. Eles têm o direito de ocupar todos os espaços. Então, é isso que mostra essas fotos, ou seja, mostra negros e negras fazendo cultura com dança, música, teatro e participando efetivamente nos movimentos sociais que ocorrem na cidade. Hoje aqui nessa atividade, a gente está com uma exposição que ela vem mostrar os negros e as negras na cultura, na ciência e nos movimentos sociais. Ela é uma exposição que tem um plus a mais. É uma exposição que ela vem a fazer uma reflexão na sociedade, né? Por que que não está sendo dado destaque aos negros e às negras nessa sociedade, né? Cadê os negros dentro da academia? Cadê os negros e as negras dentro do ensino superior, né? Então essa exposição vem mostrar esse dia a dia que às vezes é passado impercebido pela sociedade. Agradecer a Aradudu, a Pondá e o fotógrafo D'Artagnan Baldez pelo convite. Foi maravilhoso essa troca. Espero que aconteçam mais eventos com esse âmbito, né, da discussão de uma forma gostosa, bonita, respeitosa. A luta antirracista no Rio Grande do Sul, do Brasil e para o mundo, ela é uma referência. Está faltando um pouco mais de respeito com os ativistas e militantes da causa da luta antirracista no Brasil e resgatar com a juventude, os estudantes, isso é primordial, né? Mais uma vez, então, que a gente possa se encontrar em outros momentos e fortalecer, dizer não ao racismo, ao preconceito, à discriminação, Neide Ogum sempre presente, Marielle presente, Amarildo presente, Cláudia presente. Força total para todos nós.